emoção, né, que faz quando a gente materializar esta emoção em forma de movimentos. Uma família muito bem unida. E onde tem união, há respeito, né? I saw people dying in Rhode Island with one kick. Uma das religiões muito influenciáveis sobre os africanos que foram para o Brasil trabalhar como escravo foi o candomblé. Então digo que veio da mesma raiz a capoeira e o candomblé. Os rituais africanos religiosos foram trazidos para a capoeira porque esses dois grupos se encontravam com muita frequência, porque eram negros, pobres, né? Viviam nas periferias, então estava sempre interligado. E nas festas religiosas da Bahia, o capoeirista sempre esteve presente. O capoeirista, que é a pessoa que materializa a capoeira, ele pode ser adepto do candomblé, ele pode ser adepto do catolicismo, ele pode ser adepto de uma outra ideologia religiosa, de uma outra filosofia religiosa. Cada um acredita no que quer e entra na roda de acordo com aquilo que ele acha que vai dar proteção para si mesmo no jogo. É em busca de uma proteção, é em busca de uma energia boa, de um bom jogo. Muitos fazem o sinal da cruz e pedem uma permissão para o berimbau para poder jogar a capoeira. O berimbau, ele não nasceu com a capoeira. É uma coisa que já vem já do continente africano, onde, segundo alguns historiadores, é o instrumento do homem solitário. Em algumas regiões, instrumento sagrado. O que é do berimbau que vem o ritual da capoeira? Vem a melodia, vem a música, vem a energia. Morena bonita de cabelo de trança, quando estou ao teu lado eu me sinto criança. Morena bonita de cabelo de trança, quando estou ao teu lado eu me sinto criança. Teu corpo suave, tua boca pepina, teus olhos tão mesmo, sua pele morena. Morena bonita, você me laçou na roda da vida, no jogo do amor. Morena bonita de cabelo de trança, quando estou ao teu lado eu me sinto criança. Eu sou capoeira e tenho inspiração e trago alegria no meu coração. Ó, morena linda, como posso esquecer dos grandes momentos que vivo com você. Morena bonita de cabelo de trança, quando estou ao teu lado eu me sinto criança. Pois quando te vejo me vem na lembrança teu lindo sorriso que sempre me encanta. Minha moreninha, minha louca paixão, que guardo no fundo do meu coração. Morena bonita de cabelo de trança, quando estou ao teu lado eu me sinto criança. O som do berimbau, esse me faz lembrar o jeito parceiro de você me olhar.
Seus cabelos longos, teus lábios de mel. Ao estar com você, eu me sinto no céu. Essa canção que traduz sentimento e a minha emoção. Ó, morena linda, eu posso te perder, mas vou lhe lembrar que não vou lhe esquecer. Morena bonita, de cabelo de prata, quando eu estou ao teu lado, eu me sinto criança. Morena bonita, de cabelo de prata, quando estou ao teu lado, eu me sinto criança.